Andréas, a gente sabe que é o seguinte, no Roots tem uma influência aí de uma indígena, no Against tem influência de um grupo de percussão japonês. Essa é a necessidade da reciclagem do rock and roll, do metal, é sempre assim, é? A Sepultura sempre foi assim, tentar trazer uma influência nova, para não ficar na mesma, tocando a mesma tecla, que tocando com os mesmos caras já há mais de 15 anos, e sem mudar a música não ia dar para aguentar, entendeu? E já estão atrás de uma coisa nova? Vocês vão partir para alguma coisa diferente pro próximo CD? Tem mais novo de Sepultura é a entrada do Derek, né, meu? Porque o Against foi um período muito conturbado na carreira, foi muito difícil colocar a música, colocar esse disco para fora. E agora o Derek tá bem mais entrosado com a banda, já fizemos vários shows pelo mundo. E acho que essa é a influência mais nova que a gente tem, então a gente vai trabalhar isso aí. É a galera dando a presença aqui no H. Valeu, galera! Beleza? Vamos nessa! Can't you see? Can't you feel this misery?
Influências, cara. Quais foram as suas influências na hora de começar a cantar? Quem que você ouvia assim? Claro que Sepultura, mas quem mais? Black Sabbath, Bad Brains, a lot of hardcore, Cro-Mags. And Sepultura, of course. Of course, alright, great, man, great job, alright.